Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, meus amores, no vídeo de hoje eu vou fazer a resenha dessa paletinha aqui de glitter da Louis Ancy, tá? Então eu espero muito que vocês gostem. Se você é nova por aqui, já aproveita e se inscreve no canal. Ativa o sininho para assim que eu postar um vídeo por aqui, você receber em primeira mão. Já deixa muito like para ajudar na divulgação do vídeo e do crescimento do canal. E me siga também nas redes sociais que vai estar passando aqui embaixo, tá bom? Então bora lá pro vídeo, meus amores! Bom, meus amores, então estou com a paletinha aqui, essa linda, maravilhosa da Louis Ancy, tá? Ela está embaladinha, gente. E eu paguei muito barato nela, tá? R$13,60. Então eu já quis trazer pra vocês aqui pra fazer a resenha dela, tá? É Explosion, tá? Eu acho que é assim, pode ser... Que não seja assim que se pronuncia, tá? Mas ela é uma paletinha de sombra cremosa com glitter. Então, gente, ela é assim, ó. Super linda, né? Super linda, linda, linda. Vou abrir aqui. Gente, eu não... Tava embalado, como vocês viram, né? Ó, não abri ela, não passei o dedo, não fiz nada. Vou fazer tudo junto com vocês. Então, vem uma meio chumbo. Não sei que cor é essa. Meio cinza, tá? Essa aqui um douradinho mais amarelado, esse um douradinho mais claro e o rosa, tá? O rosa, gente, vem com estrelinhas, tá? Vocês vão ver agora que eu vou fazer o swatch de cada um pra vocês verem. Olha, meus amores, o swatch pra vocês, tá? É assim, ó. Ele é muito pigmentadinho, eu gostei bastante. Olha, o rosa vem com estrelinhas, como eu falei pra vocês, tá? Os outros vêm com bolinhas, super bonitinho, né, pra usar pro carnaval principalmente. Eu gostei bastante, gente, porque não é aquela sombra de glitter que é glitter só em cima e embaixo não tem, sabe? Ela é muito linda. Agora vamos voltar pra resenha. Bom, meus amores, voltando aqui pra programação. Gente, vou aplicar nos olhos, tá? Ah, deixa eu falar pra vocês, essa daqui é a A, tá? Então, meus amores, eu vou aplicar esse dourado aqui, tá? No meu olho, ó. Vou passar o dedo e mostrar pra vocês como que é, ó. Ela é muito pigmentadinha e vem bastante glitter, tá? Então, ó, tô com o espelho aqui do lado e eu vou aplicar aqui nos meus olhos pra vocês verem, tá, ó. Olha isso, gente, que coisa linda, meu Deus. Gente, que coisa bonita, ainda mais pro carnaval. Gente, que bonito. Olha isso, meninas, olha. Tô pegando mais um pouquinho pra passar aqui no final. E olha esse glitter. Meu Deus. É uma sombra cremosa, né, gente? Olha isso, que lindo. Olha. Ó. É muito bonita. Agora eu vou fazer um esfumadinho aqui nesse olho pra aplicar por cima da sombra pra ver como que fica, tá? Pronto, meus amores. Fiz um esfumadinho aqui simplesinho com marrom mesmo pra gente ver como que fica com a sombra por baixo, né? Porque aqui eu achei que, tipo, a sombra pigmentou, tipo, o glitter. Ficou bem bonito. Mas dá pra ver a nossa pele por baixo, dá pra ver a pálpebra. Então, vamos ver com a sombra por baixo como vai ficar. Se vai ficar mais bonito, mais aparente, né? Então, ó, vou aplicar aqui. Fica bem mais bonito, né, gente? Com uma sombrinha por baixo. Ó. Gente, eu tô apaixonada por essa paleta. Ela é muito linda. Vale super a pena comprar ela. Então, meus amores, o que eu tenho pra falar pra vocês dessa paleta maravilhosa aqui é que vocês podem comprar, gente, de olhos fechados. Ela é uma paletinha pequena, ó, tá vendo? E que tem muito produto maravilhoso aqui, gente, que isso aqui dá pra bastante tempo, né? Olha o tanto que tem de cada sombra. E são muito bonitas, pigmentadas.
vem glitter de verdade, tá? Não é igual aquelas paletinhas que a gente passa o dedo, vem o glitter no nosso dedo e fica aquele gel embaixo. Não é assim. Ela vem produto, vocês viram no swatch que eu mostrei, tá aqui ainda, ó. Ela tá intacta aqui no meu braço, só que não dá pra mostrar pra vocês direito. Mas olha isso, gente. Ela está aqui linda e maravilhosa no meu braço. Podem comprar e arrasar esse carnaval. Ainda mais essa daqui vem estrelinhas, ó. As outras vêm bolinhas, essa vem estrela. Super bonita. E olha só, mais uma vez nos olhos, como que fica. Esse olho aqui tá com uma sombrinha marrom, tá? Um esfumadinho. E essa daqui está sem, tá? Então, eu gostei muito e super aprovei. Dá pra fazer várias maquiagens, né? Várias, várias mesmo. E esse foi o vídeo, meus amores. É mais um vídeo pequenininho mesmo, porque eu precisava trazer uma resenha dessa paleta pra vocês e mostrar a pigmentação dessa bichinha aqui. E apresentar pra vocês, né? Porque ela é nova. Acredito que tenha muitas pessoas que não conhecem ela. Então tá aqui o vídeo pra vocês, eu trouxe com muito amor pra vocês, tá? Então eu espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou do vídeo, não se esqueça de se inscrever no canal e ativar o sininho. Pra assim que eu postar um vídeo por aqui, você receber ele em primeira mão. Deixa muito like também pra ajudar na divulgação do vídeo e do crescimento do canal. E me siga também nas redes sociais que vai estar passando aqui embaixo. Pra vocês ficarem mais pertinho de mim por lá também, tá bom? Então esse foi o vídeo, meus amores. Um beijo e até o próximo. Tchau!